Olá, ricas e ricos! Tudo bem com vocês? Meu nome é Joandelli, eu sou professora do curso de Estética e Cosmética aqui da UNOeste e hoje eu vim mostrar para vocês como fazer essa make rica para vocês brilharem ainda mais nesse carnaval. Acompanhe o vídeo e vamos ver o passo a passo. Bom, para começar a maquiagem, eu já higienizei minha pele, já passei hidratante e se você for curtir o carnaval durante o dia, é muito importante o uso do filtro solar, não pode esquecer, tá? Então a gente usa antes pra começar a maquiagem. Então minha sobrancelha já está feita, eu já preenchi ela, já corrigi, então vamos dar continuidade. Eu vou usando o corretivo abaixo dela pra poder deixar ela bem marcadinha, bem limitadinha. Tá? E depois eu já vou empurrando ele, né, esfumando e puxando ele para baixo, para assim já fazer o papel de fixador da minha sombra. Faço isso também na parte de cima. Daí com o pincelzinho maiorzinho, eu vou passar em toda a minha pálpebra móvel. Por tudo. E daí já vai fixar bem essa sombra. Então vocês vão ver que é uma maquiagem assim, fácil, simples. Parece que não, mas é. E vai dar pra todo mundo fazer. Tanto as ricas quanto os ricos. Tá? Meninas e meninos, vocês vão conseguir reproduzir em casa e arrasar no carnaval. Depois disso, eu só vou selar porque eu quero deixar uma marcação limite. Então eu vou selar com pó translúcido no canto externo e no canto interno. Ó, só coloco aqui e selo. Pra depois não misturar todas as cores. E agora eu começo a esfumar. Vamos usar a sombra rosa mais clarinha lá no côncavo para fazer a marcação. Eu vou tanto do canto externo até quase chegando no interno. Eu vou e volto e vou intensificando a cor. E depois eu começo a esfumar, vou fazendo círculos, indo e voltando. Vou esfumando, esfumando, esfumando. Faço a mesma coisa do outro lado. Então, como é carnaval, a gente pode se jogar e brincar com as cores. Quanto mais intensa a cor, mais colorido, mais carnavalesco fica. Daí a gente vai pegar um tom de um rosa que é um pouquinho mais fechado, um pouquinho mais escuro. E eu vou passar, ó, um pouquinho mais abaixo da marcação que eu fiz em cima no côncavo. Eu já vou pegando em toda a minha pálpebra móvel. E vou depositando e esfumando ao mesmo tempo. Eu não quero nada marcado aqui. Agora com um pincelzinho menorzinho, eu vou trabalhar com uma cor mais uva. Vai ser na parte mais de dentro ainda, que já é na pálpebra bem inferior. Vou intensificando ela. Daí com o primeiro pincelzinho, eu só vou lá no limite e faço a varredurinha só para tirar possíveis marcações, tá? Pego de novo, colocar um pouquinho mais intenso e deposito aqui. Daí eu vou pegar uma sombra que é um pouquinho mais de cintilante, puxado pro roxinho, e vou depositar aqui, ó, num cantinho interno. Daí eu vou criando uma leve transação pro uva que eu usei no meio. Mesma coisa do outro lado. Eu deposito e dou uma leve espalhadinha. Daí com o segundo pincel que a gente depositou mais escurinho aqui no meio, a gente só varre assim, ó, pra marcar bem. E agora eu vou colocar um pouquinho de fixador de sombra pra gente colocar um pigmentinho aqui com brilho. No olho eu não vou optei não usar muito brilho, brilho, brilho intenso, porque a gente já vai ter muito brilho nos detalhes. Com o dedo mesmo, a gente vai
depositando. Se precisar, pega um pincelzinho para ajudar a colocar no cantinho interno, que é mais difícil. Esses glitters fininhos são mais fáceis de estar trabalhando no olho. E agora, para tirar a marcação, a gente volta com a outra sombra, com a sombra do meia uva, e vai fazer aqui, ó, bem no côncavo. Mesma coisa aqui. Daí com um pincelzinho maior, a gente varre tudo. Que na hora que cola os cílios, muda tudo, já fica aquele olho bem marcado. Agora vamos passar a máscara de cílios. E colar os cílios para depois dar o acabamento em cima. Primeiro eu já vou passar um corretivo abaixo dos olhos para ajudar a disfarçar essa olheira e assentar melhor a base. A gente faz, ó, em formato de um Vzinho para não ficar marcado. Esse corretivo, como ele é cremoso, então facilita mais na hora de estar aplicando. Agora eu vou dando batidinhas com a esponjinha para assentar bem o produto. E agora eu vou aplicar a base por todo o rosto. A base, como é pro carnaval, é bom que ela seja mais sequinha, mais mate, que assim a gente aguenta e dura mais tempo a maquiagem. É muito importante a gente colocar aqui, ó, bem próximo do início do cabelo, pra não ficar aquela máscara. Porque às vezes a gente esquece de passar produto ali. Espalhei o produto, agora eu gosto de dar um acabamento com a esponjinha. Agora eu vou fazer o corretivo líquido para dar a iluminada. Eu vou misturar dois tons para poder parecer o tom da minha pele. Um é mais claro e o outro é mais escuro. Eu já passo no nariz. Eu vou iluminar aqui também. E agora a gente vai fazer o acabamento embaixo do olho que ficou faltando. Cadê? Vou passar o pó para selar esse produto. Agora a primeira sombra que nós usamos na parte de cima, com um pincelzinho mais retinho, a gente vai riscar aqui, ó, bem na raiz dos cílios inferiores. Criei uma base, e agora com a última sombra, que foi a mais escurinha, a mais uva, eu passo por cima de novo. Pego a minha máscara de cílios e passo aqui nos cílios inferiores. Agora eu vou passar o pó por todo o rosto. Para selar essa base, todos os produtos que nós passamos. E agora com o pó mais escurinho, a gente vai fazer o contorno no rosto. Faz assim, ó, um biquinho, que daí já aparece certinho o local onde a gente tem que marcar, para esse rosto ficar mais fino.
fazer também na testa, na têmpora, vou dar uma diminuidinha. E agora eu vou passar um blush, que ele é mais bronze. Eu vou com ele mais no centro do rosto e vou varrendo pra lateral. Faltou colocar um pouquinho do brilho aqui, ó, no cantinho interno, embaixo. E agora nós vamos com o iluminador, porque brilhar é a nossa meta. A gente passa, ó, bem nesse ossinho abaixo dos olhos, esse ponto mais alto. É onde a gente passa o iluminador. E no centro. Eu não faço contorno no meu nariz, porque ele não me incomoda assim. Mas se você achar que deve fazer, é nessa hora que a gente faz. Vou passar um pouquinho aqui em cima da sobrancelha, no ponto alto também. E no vizinho dos lábios. Varrer tudo agora, tirar todo o excesso de produto. E aqui está a parte principal. Bom, daí vocês podem encontrar essas cartelas em lojinhas de biju, né? É bem facinho. É bom que é prático, que ela já vem pronta. Então facilita tanto para as meninas quanto para os meninos que quiserem colar. Facilita bastante. Então é só a gente retirar ela. Ela já vem montadinha, tirar com cuidado e daí a gente coloca bem no centro. Olha que facilidade, é muito fácil. Esse a gente coloca abaixo, bem aonde a gente passou o iluminador, é o local onde a gente coloca ela. A gente coloca meio assim, empinadinho. Olha que coisa linda! E agora vamos passar o batom que ficou faltando. Eu vou passar um, vocês podem usar a cor que vocês quiserem, mais forte, mais vivo. Passar esse mais fechado pro cobre. Daí sabe o que, que fica legal? Se não, uma dica pra vocês. Como a gente gosta de brilhar, depois você passar o batom, concentra bem uma boa quantidade dele. E pega um pigmento próximo da cor dele. E ó. Olha isso. É ou não é pra brilhar? Bom. Daí, ó, a cara da riqueza, esse batom, né? Bem ouro. Daí agora a gente vai intensificar um pouco esse brilho aqui, ó, na parte da iluminação. Vocês podem pegar um pigmento parecido com o tom que vocês usaram. Dourado, rosinha, o que tiver mais próximo. E daí com um pincelzinho fininho. Cadê meu pincel? A gente vai colocando aqui, ó, pra brilhar mais, porque brilhar é a nossa intenção. Se a gente não brilha, a gente não vai. Ao redor. Olha que coisa mais linda. Bom, terminamos. Daí a gente finaliza ou com spray,
ou uma água termal para fixar tudo isso daqui e a gente poder aguentar aí a maquiagem durar por muito tempo, tá? Então eu vou usar essa agulha termal, deixar secar e daí tá pronto. Pronto pra pular o carnaval aí, divertir, sair com os amigos e é isso.